Menos materiais didáticos no plano de aula dificulta, professor Cira, a nor em língua portuguesa, ba estudante Cira. A FUEN participa em cerimônia de lançamento e distribuição do certificado Língua Portuguesa, nível A1, TOB 2, o seu Ministério da Educação, junto com a parceria Instituto Camões, no Embaixada Portugal, Terçané e a Escola Secundária Geral Cairala, Manatuto. Professor Cira em município de Manatuto, Hateten, durante a dificuldade de ver Soro, material didática língua portuguesa, menos plano de aula de Ministério prepara para ensino básico primeiro no segundo ciclo, sei rolian tetum no inangama no sociedade racismos, ladum e a contribuição dia para estudante Cira a tu aprender língua portuguesa. Plano é roto rol língua tetum. Então, onça, professor Cira Bela, desenvolve portuguesa, se cara plano de Hanoring, botou todo o tetum. Então, Lilio Baami Cira Rusi, primeiro segundo ciclo, né? Então, o livro se vive ainda, amos a caracuço, um sato implementa a língua portuguesa a dia. Caric bele, ralo a plano, sira, bele o português. Português até não é fácil, ba ami, um sa atu bele, alabar que sira bele, habita, que era serania, conhecimento da língua. Já lá ruma menos, ba iha, materiais didáticos, livro de apoio, sira menos, a cada escola. Então, dané, dificulta até essa ami. No duni a liso di bang dane ha cara ko sumos ba iha governo a liso a ministra de ministério da educação bela ajuda mos a livro material didático sera mos livro de apoio ma lili manual ba aluno sera sabele cara plan de aula na plano ida anisimu ne ho ba classes a segundo ciclo será né bela ho português entende língua portuguesa através de formação ita bela compreende los língua portuguesa nessa ita atu domina mas bem, está a tu compreende daí, a tu transmite ciência. Só que o problema é a mensura, né? Porque primeiro, liu se ministério RASIC, lá muda canais ira nessa televisão, canais televisão ser né, ou língua melaio e ela, e depois ita rei escola, ita anori um, dois, três, ou língua portuguesa, mas bem, lavar que ser fila ba uma, e na ba ambiente, na ba se domina, ou língua melaio, então, foi de né, ita difícil a tu manan, ou a situação ita né. Diretor de Educação Município de Manatuto considera o desafio de beda daune iha, governo forrela formação ba professor Cira, a tu facilita Cira iha processo de ensino língua portuguesa. Ita fiar de hankata tuir, informação no itetan kata curso certificado né certificado de ikusliona e a formação lian português ninian nível B2 ninian né be ita garantia den kata sir né be depois de formação né sir bele hanorin on ho lian português e a município Manatuto total professor né be hetan formação linguística né ho total atus tolu me be usin número refere e a date professor atus sideresin ma consegue finalizar sir ne formação. Damian Gonçalves, Lamberto da Silva, GMN.